O que que eu faço? Mais ou menos 25% do meu dinheiro investido em ações, da parte que eu tenho investido em ações, uns 25% eu invisto em small caps e uns 75% eu invisto em large caps, empresas um pouco maiores, certo? Obviamente respeitando todos os meus critérios de análise, eu não compro empresas caras, como tem gente que diz que preço não importa. Para mim, sim, preço importa. E eu explico tudo com detalhes lá na Live 005. Aí, em momentos em que eu estou mais confiante, eu posso aumentar minha exposição em small caps em relação a large caps. Aí, em momentos que eu estou menos confiante, se eu quiser, eu posso diminuir minha exposição a small caps, investir 15% do que eu investi em ações small caps e 85% em large caps. Então, eu posso mudar isso com o tempo, não é fixo, tá? Mas cuidados especiais. Diversifica bastante, quanto mais melhor, não tem limite. Cuida do endividamento e cuida da rentabilidade da empresa. É isso que vai fazer tu conseguir ter um bom investimento em small caps.